Diversão total na tarde de sábado. Esporte Mania. Dragster no Tennessee. Os 8 melhores pilotos da temporada medindo forças. Caminhões Monstro. Um confronto de arrepiar entre Micro Machine e Bigfoot. Snowboarding. No Colorado, uma super prova da categoria Freestyle. Esporte Mania. Neste sábado, 4 da tarde. Viva este momento. Record, a TV gostosa de ver. Inglês para crianças e jovens, matrículas abertas. Quando eu sinto vontade de comer alguma coisa, eu tomo Danap. Me faz bem, que é uma delícia. Tome uma atitude que alimenta. Beba Danap. Danone, sua dose diária de saúde. O melhor samba do fim de semana. Tamborim e Velho Barreiro. Cavaquinho e Velho Barreiro. Bandeiro e Velho Barreiro. Velho Barreiro dá samba e bom fim de semana. Quando eu tenho vontade de comer alguma coisa, eu tomo Danap. Me faz bem e eu gosto. Tome uma atitude que alimenta. Beba Danap. Danone, sua dose diária de saúde. Aproveite as ofertas da semana Buri. Forno micro-ondas Prostóximo com desligamento automático, 125.900. Ou em 3 pagamentos iguais e a entrada somente dia 16 de setembro. Na Buri. Este é o Salantas. É bom para quem está com dor no pescoço. Ai. Dor nas costas. Ai. Dor no joelho. Ui. Aqui em casa a gente usa muito, não é, pai? Salombas é feito com tecnologia japonesa. Emplastro medicinal Salombas. Você cola. E a dor de escola. Yupi! Casas Bahia baixam os valores das prestações. Colchão Mônaco Soft, densidade 23, solteiro, 14.900 ou 4.900 mensais. Também temos planos especiais com entrada para o dia 10 de setembro. Casas Bahia. Rede Record, mais uma vez, lado a lado com o Brasil. Mundial de Futebol Juvenil. Ao vivo da Itália, exclusivo. A seleção brasileira estreia neste domingo, 14h. Brasil e Alemanha, um grande confronto do futebol mundial. Viva este momento. Record, a TV gostosa de ver.